Foi na tentativa de impedir um acidente que policiais atiraram contra o veículo, que acabou pegando fogo. A carreta saiu de Cristalina em direção ao estado de Minas Gerais e carregava cerca de 50 toneladas de soja. A concessionária que administra a rodovia acionou a Polícia Rodoviária Federal depois que identificou o veículo zigue-zagueando pela via de forma perigosa. Segundo a polícia, os agentes acompanharam a carreta por mais de 80 quilômetros. Por diversas vezes, as equipes tentaram proceder à abordagem de maneira convencional, através dos sinais luminosos e da sirene da viatura, além de gestos de tentativa de parada. Todos esses gestos foram desobedecidos. O motorista ainda jogou o veículo contra a viatura, quase provocando um acidente. Então foi necessária uma ação mais enérgica e o veículo foi interceptado e parado antes da praça de pedágio. O motorista, de 40 anos, foi detido e levado ao posto da Polícia Rodoviária Federal em Catalão, onde passou pelo teste do bafômetro, que apontou embriaguez. Estava com índice altíssimo de embriaguez, 1.22, e além da multa de quase R$3.000, vai ter o direito de dirigir suspenso por um ano, impetrado uma fiança de R$3.000 que não foi paga, e assim ele foi levado ao presídio de Catalão. Isso foi a aproximadamente 2 quilômetros da praça de pedágio, onde aconteceu uma tragédia com um caminhão que vitimou um motorista e uma família de Coromandel. O caso completa hoje 43 dias. O empresário Reginaldo Júnior, de 40 anos, a esposa Marielle, de 26, e o menino Cauã, de 2 anos, morreram carbonizados após terem o carro atropelado por um caminhão desgovernado que carregava frascos de desodorantes. O motorista do caminhão, Eusébio Chinelli Santana, de 48 anos, também morreu na hora. O incêndio tomou conta do local. 8 funcionários da concessionária que administra a rodovia ficaram feridos e foram encaminhados a hospitais de Catalão.